E aí, seus Baptist desde o Beta. Eu acho que é Baptist, Batista. Vamos chamar ele, como ele é um personagem amado, de Amado Batista. Eu acho que eu até já disse isso. Como assim eu já disse, Bruno? Eu, pra conseguir jogar com ele, joguei algumas partidas antes. Joguei de Wrecking Ball, joguei de Reaper, até eu conseguir pegar o Baptist. Porra de nome difícil de falar esse. Vou chamar de Batista. Até que eu consegui pegar o Batista pra jogar. Então, aqui a gente vai já cortar direto. E ver logo essa gameplay, eu me senti sinceramente jogando de Ana. Porque eu achei ele uma Ana que mira pro chão, tá ligado? Porque quando jogo de suporte, eu jogo pra curar. Eu quase não dei tiro, eu acho que eu matei um ou dois caras no vídeo. É, vocês vão ver. Mas é um bom personagem jogar, dominando ele bem, eu acho que vai fazer uma boa diferença no time. Aqui a gente tem as skins dele, que a gente já tá cansado de ver, as frases e tal. Eu reparei que ele é o único suporte que tá virado pra cá. Não sei por quê. E é isso. Vamos lá, já vou cortar o vídeo direto pra. Opa, desculpa. Vou cortar o vídeo direto pra parte aqui da gameplay. Valeu. Gostar do vídeo? Deixa aquele curtir, se inscrever e é nóis. Bora testar o Batistão da massa, né? Vamos ver qual que é. Testando o Batista pela primeira vez. Joguei umas duas partidas até conseguir escolher ele. Oi. Não acertei um tiro com o Batista ainda, mas vamos lá. Quem me acertou? McCree, velho. Vamos ver isso. Eu tô gravando Não é minha o hora. vídeo antes da introdução, por quê? Porque. Beleza, já escutei. Porque eu não sabia que hora eu ia conseguir pegar o Batista, se ia ser de primeiro ou não. Como ele é um personagem muito amado e tá aqui no canal, vai ser Amado Batista. Puta, não cheguei a tempo. Malditos Gengis que focam suporte. A vida de suporte no Overwatch é muito difícil, cara. Ele tem uma skin que é skill. Moleque, essa skill aqui, ó, que eu tava querendo saber. Você segura o agacha e depois pula. Entendeu? Oh my god! Rhino, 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 porra! Precisando de uma cura. Preciso de cura. Não preciso de cura. Meu Supremo está pronto. Acionando matriz. Ah, não dou um tiro com o cara, eu só curo, velho. Eu sou suporte. Acionando matriz. Olha, matei um cara. E foi de tabela, pode pá. Que bom ter alguém cuidando de mim. Bom, pelo menos nos levamos. Pegamos um Batista na última partida que não curava, né? Se eu tô curando, tô com ouro em cura, se eu não. É. Tô indo bem, tô indo bem. Ainda dá pra melhorar, obviamente, mas. Faz tempo que eu não jogo Overwatch. Quando você sai do Apex e vai pro Overwatch, o jogo fica muito dinâmico, tá ligado? Mas agora, velho. Agora eu vou baixar o Batista. Cadê? Coloca o Amado Batista aí. Vamos melhorar aqui no bagulho agora. Cara, vamos ver. Um stun. Triple DPS. Ixi, o bagulho vai ficar louco agora. Vamos lá.
Eu tava jogando na última partida contra o Gara, tá ligado? Gara Insas, que ele faz live na Twitch. Ganhamos, obviamente, mas eu fui de Wrecking Ball. E aí ele tava de Batista. Sai daqui, meio capiroto. Ih, tá com céu. Ó, replay, replay. Confira comigo no replay. Nossa, que lindo. Não, foi lindo, foi lindo, foi lindo. Eu falei, sai daqui, capiroto, e ela capirotou minha cara. Bora lá. Tá interessante, jogar Overwatch é divertido. O foda é que, como muitos concordam comigo, é um jogo muito... Eita, que não deu nem tempo de eu jogar aquela porra Grefe Mortal. Vem pra cá, cala. Mas eu tô imortal, porra! Tá de hack! Será que tem uma área bem pequena? Preciso de cura. Positivo. Vem pra cá! Cura completa. Valeu! Winston, cola aí, Winston! Ai, caralho! Socorro! Ah, mano! Caralho, tirou mal dano, velho! Eu acho que o meu Winston não se importa comigo, velho. Michael, eles não ligam pra gente. Esse Vegeta parece um pouco aquele Vegeta português. Esse Vegeta, esse Baptiste. Lembra o Vegeta português lá do... Vegeta, olha bem, tá ligado? Vem pra cá. Agora. Essa é a realidade absoluta. Caralho, não se cura, velho. Regeneração ativa. Pressionando a matriz. Qual é? Vem pra cá. Tunei geral. Oi, capeta, morre. Caralho, vitória, foi fácil. Atenção, Batiste. Foi um vídeo mais rápido do que eu esperava, porque foi uma vitória rápida. Não fiz a jogada da partida, provavelmente, óbvio. E eu acho que eu usei bem todas as habilidades. Pra uma primeira vez eu usei bem. Aí, agora eu vou gravar a introdução, porque aqui nós trabalhamos ao contrário. E... que jogada da partida bosta. Mentira, Franco, você joga muito. E é isso, agora se você gostou do vídeo, curta e compartilhe, que isso ajuda muito no meu trabalho. E eu vou deixar um card por aqui pra o vídeo do Apex do Octane Silva, nosso querido personagem BR, espanhol, sul-americano, por aí. Vou deixar por aqui o link e, mais uma vez, obrigado por assistir o meu canal. Valeu!